Humanos são seres estranhos que, porventura, adoram enfrentar a morte para sentir adrenalina ou apenas para cultivar momentos, e muitas vezes escapam por muito pouco. Por isso, hoje, vocês verão 5 youtubers, como MrBeast, Enaldinho, Gato Galáctico, Vírus e Felipe Neto, que quase não escapam da morte. Antes de começar o vídeo, eu vou fazer um jogo com vocês. Se você não deixar o like e se inscrever nos próximos 3 segundos, essa aranha vai aparecer na sua cama enquanto você estiver dormindo. Vamos lá? 3, 2, 1. Comenta aqui embaixo, hashtag coração, que eu vou estar dando coração em todos os comentários. Então, vamos pro vídeo. Fazer o que se eu sempre tô andando na moda? Na moda eu tô, não é amor. Moto é um assunto bastante polêmico no quesito de segurança mobilística. Por isso, em quinto lugar temos o youtuber Vírus, que no Natal de 2018, enquanto gravava vídeo andando de moto, sofreu um grave acidente e filmou tudo. Droga. Ai, que dor! Socorro. Ai, tá ardendo muito. O acidente foi sério. Se não fosse pelo capacete que estava usando no momento, algo terrível poderia ter acontecido. Meu Deus. Nossa, do céu, Matheus. Olha isso, você tá todo sujo. Rasgou minha calça, velho. Deixa eu ver, pelo amor de Deus. Nossa, meu capacete. Caraca, tô meu, sem maldade, o capacete salvou, você não tá entendendo. Nossa, tô suando. Caraca. Não fez nada, acho que no braço. Deixa eu ver, vamos ver aqui se você machucou. Minhas costas tá rasgada? Deixa eu ver. Após se recuperar um pouco, Matheus explica como aconteceu o acidente. Gente, eu tava comemorando Natal lá na casa da Bi, e aconteceu que a gente voltou, ela veio no carro dela, e a minha motinha tava lá na casa dela já de uns dias. Eu vim trazer ela pra cá, e pra gente chegar até em casa tem uma estradinha de terra, tá ligado? Eu sei que eu passei aqui, ó, nesse buraco, tá vendo aqui? Só que eu fui perdendo o controle, porque aqui quando você passa, o pneuzinho da moto, ele é muito, não sei te dizer, ele, sei lá, bambeia. E aí eu fui vindo aqui, bambeando com ela, quando eu não aguentei mais segurar, que ela começou a tremer na areia. Olha isso, caiu tudo aqui. Isso aqui é a marca, acho que do pezinho, mano. Veio até aqui, ela tava caída aqui no chão. É que eu levantei ela pra vocês verem. Foi um baita susto para o youtuber e sua namorada. Você tem medo de aviões? Agora você verá Enaldinho, que viajou de avião com seus amigos e sua esposa para um local que Enaldinho gosta muito. Porém, aconteceu algo sinistro. Vejam só antes de acontecer. Oi, gente. Já estamos no carro, indo pro aeroporto. Está indo também a Jade, a Luísa e o Nicolas. A Jade e a Luísa, elas estão indo no carro que tá ali na frente. Então, como a gente saiu junto, eu acho que elas dificilmente vão atrasar. Só que a gente tem um ponto. O Nicolas não tá indo com a gente. O Nicolas está indo de carro por conta própria. Então, meu medo é o quê? O Nicolas atrasar e perder o voo. Porque ele tem um histórico muito grande de se atrasar para as coisas. Enfim, não sei se ele vai atrasar ou não, mas eu espero que não. Já mandei mensagem para ele, já liguei para ele ver se ele estava acordado. Ele não atendeu. Isso me preocupou mais ainda. Após entrarem no avião, Enaldinho explica sobre seu medo de aviões. A primeira vez que eu andei de avião, eu fiquei morrendo de medo. Só que aí, tipo, chegou um momento na minha vida que esse trabalho de youtuber fez eu ficar, tipo, tanto tempo viajando, que eu acostumei. Hoje eu não tenho mais medo. Eu não tenho medo, mas em compensação eu nunca peguei turbulência nem nada. Então, tipo assim, todos os meus voos foram muito tranquilos. Eu acho que é por isso que eu não tenho medo nenhum. Tem até uma história da minha avó com o voo, que eu não vou nem contar aqui antes da gente viajar, pra gente não ficar com medo. Mas a minha avó já passou aperto em voo, tipo, aperto pesado. Porém, após algumas horas de voo, algo desesperador acontece. É uma coisa muito louca. Olha isso, mano. Olha essa vista. Enfim, galera, o Nicolas ali tá quase dormindo, vendo o voo. Né, lá. Sabe nem o que tá acontecendo. Pode dormir, filho, pode dormir. Beber uma aguinha, né, é importante se hidratar. Enfim, galera. Caramba. Nossa senhora, cadê meu copo? Tremeu tudo. Mano, você tá bem? Mano, eu tipo assim, até tirei o tênis pra dormir e acordei na hora. Eu não sei se ando mais de avião. Agora, você já se engasgou? Isso aconteceu com o Felipe Neto ainda criança. Deve ter sido desesperador e vergonhoso. O vídeo de hoje não vai ter nada pra estragar o seu almoço. Muito pelo contrário, só vai abrir o seu apetite. Porque a gente vai dar risada, vai ver coisa aqui ridícula, vai dar risada da minha cara por ser ridículo. E eu ser ridículo, tu vai rir da minha cara por eu ser ridículo. Então,
é tudo ridículo e tudo engraçado. Então, rir enquanto come faz bem. Só não faz bem se você ri enquanto tá engolindo, porque aí você engasga. Enquanto gravava vídeo, o YouTube relembra momentos traumatizantes de sua vida. A vez que quase morreu em um restaurante. Uma vez eu quase morri. Eu tinha pouco tempo de vida, muito pouco tempo de vida. Minha mãe me conta essa história. A gente tava num restaurante e eu engasguei com alguma coisa. Não sei o que foi, não sei se foi uma bolota de carne, uma bolota de queijo. Alguma coisa entalou na minha glotinha, tá? Aqui na minha glote. E eu era muito pequenininho, comecei a ficar roxo. Minha mãe olhando pra mim, vendo eu virar uma ameixa, começou a entrar em desespero, começou um griteiro dentro do restaurante. Meu filho vai morrer, meu filho vai morrer. Minha mãe não sabia o que fazer, porque ela entrou em total pânico. Após isso, Felipe Neto conta como viu um anjo em sua vida, porém, não desengasgou de forma muito apropriada. E veio um cara de outra mesa, minha mãe diz, conta essa história, que me pegou, me levantou por um pé só e me enfiou-lhe a porrada nas costas. Não faça isso. Essa não é a técnica oficial ensinada pelos ancestrais da técnica pra desentupir alguém. Mas ele me desentupiu. Ele me pegou por um pé só, me levantou e... Pau! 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 E eu... Pau! Cuspi o negócio. E esse cara salvou a minha vida. Eu não estaria aqui se não fosse esse cara. E ninguém sabe quem é. Eu não faço ideia, minha mãe não faz ideia. Se algum dia você que tá assistindo esse vídeo salvou um bebê, pegando ele pelo pé, levantando, enfiando a porrada nas costas, obrigado, você salvou a minha vida. Diga nos comentários se já passou por uma situação do tipo. Crianças fazem muita besteira, por isso acabam em encrenca o tempo todo. Em segundo lugar, temos o Gato Galáctico, que assim como o Neto, também quase morreu quando criança. Veja só o que o gato fala. Depois disso, eu decidi entrar no mar. Parei bem na beiradinha, respirei fundo e encostei o pé na água. Pim! Ronaldo! Era minha mãe. Não vai pro fundo, hein? Conselho de mãe é primordial. Quando a mãe fala, fica no rasinho, é pra ficar no rasinho, correto? Como vocês viram, a mãe do Ronaldo havia o alertado. Porém, como toda criança, veja o que o Ronaldo fez. Já tá muito fundo! Volta! Não, mãe, foi só um passo. Eu dei mais um passo e olhei pra trás. Ok. Não, mãe, eu não vou pro fundo, eu juro! Será que Ronaldo conseguiu sair dessa? Se está vivo, é porque está bem. Porém, como será que isso ocorreu? O mar começou a puxar mais forte. E quando eu menos percebi, eu não dava mais pé. E eu tentei nadar pra sair dali, mas eu não conseguia. Eu tava num buraco. E eu comecei a me desesperar e nadar e bater braço e bater perna. E eu, meu Deus, não, eu não consigo sair daqui, o que tá acontecendo? Daí eu realmente não sabia o que fazer. E eu acabei afundando. E nesse momento eu pensei, bom, acho que é isso, né? É uma pena. Falou! Daí, do nada, duas mãos me agarraram pela axila e me ergueram. Um cara me salvou. E não era um cara, era o cara. Tá, tipo, ele não era bem assim, mas sei lá, é assim que eu lembro dele. E o cara era muito alto. Quando ele me ergueu, parecia que eu não parava mais de subir, tipo, oh meu Deus, o que que tá me segurando? É um titã, é um gigante, o que que é isso? É um colosso? Mas não, era só o cara. Sempre obedeçam seus pais, viram? Peraí, vocês viram a roupa dessa pessoa que acabou de passar? Eu sinceramente prefiro a Odieta, não sei. É, a Odieta é mais braba, né? O que que tu acha, mano? Fala pra eles. Então, eu gosto muito dessas magníficas peças da UDF, por isso eu vou estar dando 10% de desconto pra todo mundo que tá vendo esse vídeo, né, Germaninho? Agora, em primeiríssimo lugar, temos Mr. Beast, que em uma entrevista para um programa bastante famoso, conta sobre a vez que quase morreu. Ainda no começo do seu canal, após a gravação de um vídeo para o YouTube, Mr. Beast e seus amigos voltam para sua casa. A distância percorrida seria de mais de 8 horas de viagem, e eles sairiam do local às meia-noite. Durante a viagem, o amigo que estava dirigindo pede para parar num posto de gasolina, alegando que não estava se sentindo muito bem. Porém, quando Mr. Beast olha para ele, já era tarde demais. Seu amigo havia desmaiado enquanto dirigia. Seus amigos não bebiam nem utilizavam substâncias ilícitas. Então, não havia porquê disso ter acontecido. Mr. Beast se desespera, pois o motorista havia acabado de desmaiar logo após ele pegar o volante para controlar o carro. O outro amigo que estava atrás do motorista dá um soco em sua cabeça e mesmo assim ele não acorda. Após Mr. Beast conseguir encostar seu carro no acostamento com o motorista desmaiado no volante, o seu amigo desmaiado volta
vida. E, por ter levado um grande susto, pisa no acelerador e o carro bate num grande concreto. Mr. Beast fala que sua cabeça começou a sangrar muito devido à batida do carro. Após ser levado ao médico, o amigo do Mr. Beast descobre que tem uma doença muito rara, que, de repente, ele desmaia e seu coração para de bater, literalmente. E, após alguns minutos, volta à vida novamente. Agora fala pra gente nos comentários, qual foi a vez que você sentiu o cheirinho de morte? Mais um vídeo do BBTV finalizado, vê muito vídeo que tá passando no card e na tela final. E é isso, I'm not a rapper. Tão barato, na moda eu tô, não erro. Acertando gol tipo o Eto'o, na moda eu tô.